aprender duas receitas bem práticas e deliciosas. Anota aí: ensopado de carne ao vinho tinto e arroz cremoso. Para fazer essas duas receitas, você não vai gastar muito dinheiro. E a melhor parte de todas é que não suja muita louça. Então chega mais, vamos ver como é que faz essas receitas? A escolha das louças é uma parte muito importante das refeições. Por isso a gente teve tanto cuidado e carinho na hora de selecionar cada peça que fez parte desse vídeo. E de uma coisa a gente está bem certo. A Oxford tem várias linhas de produtos e certamente uma delas vai ter a tua cara.